Oi, meus amores! Estou voltando para falar de BBB, Big Brother Brasil 22, que começou ontem, está cheio de participantes polêmicos. A lista foi divulgada na última sexta-feira e nós vamos divulgar agora a última participante do reality que já está causando. Nayara Azevedo, gente, a cantora Nayara Azevedo, de 32 anos, nasceu na cidade de Farol, no interior do Paraná, mas vive hoje em Goiânia. Deixou a cidade natal aos 18 anos para cursar faculdade de estética e cosmetologia, área em que também fez pós-graduação. Em meio aos estudos, trabalhou como garçonete e fazendo pequenas apresentações em bares. Em 2012, ela mudou-se de vez para Londrina com o desejo de viver da música. E no ano seguinte, gravou seu primeiro DVD. Ela alcançou o grande público em 2016 com o hit R$50. Todo mundo lembra, né? E em 2018, participou do quadro Show dos Famosos, Domingão do Faustão. No mesmo ano, foi indicada ao Grammy Latino, categoria de melhor álbum de música sertaneja, por Contraste, com 11 anos de carreira, já chegou a fazer 32 shows em um mês. A cantora conta que, em função do jeito um tanto explosivo, nunca pensou em ir para o BBB. É desse jeito que a gente gosta, Nayara. Nayara revela também que é fácil de lhe tirar do sério e adianta que não pensa antes de falar. Seu hobby, gente, é cozinhar e a gente está vendo isso, não? Ela já cozinhou para todo mundo. Considera-se uma pessoa autoastral o tempo todo. Nayara entrega seu objetivo ao aceitar o convite para o Big Brother Brasil. Abre aspas. Quero ser amada não só pelas músicas que faço, mas pelo ser humano que sou. Destaca. Então, muito boa sorte para Nayara e para todos os participantes do Big Brother Brasil 2020. Aliás, Big Brother Brasil 22, né, gente? Então, eu volto logo depois com notícias sobre o BBB, tá? A partir de agora, notícias quentinhas sobre o Big Brother Brasil 22. Um grande beijo para vocês e até já, né?